Ai, ai, vamos lá de novo. Campainha. A saga. Olha o tanto de degrau que eu tenho que subir, gente. Uou. Olha ali, gente. Só correio. Correio para Vitor. Apenas correios. Funciona das 9h às 17h30. Apenas morador Vitor Corleone. Essa campainha é individual, apenas para entrega de correios. Obrigado pela compreensão. Agora eu vou colocar ali, ó. Só correios. Não conheço demais moradores. Só entrega para Vitor. Por que que a população tá tão analfabeta, gente? Como é que solta um carro na mão de uma pessoa dessa para dirigir pela rua? Porque se ele não sabe ler isso ali, como é que ele vai ler uma placa de trânsito? Tá doido. Vamos tentar de novo. Vamos tentar de novo. Ah, velho. Olha lá, velho. Não é possível. O botão tá sendo tampado pela placa. E eu tô fazendo a reclamação, gente, de todo mundo que tá tocando minha campainha sem ser correio. Tem condição isso não, só. Feia coisa. Aí a pessoa pensa assim, vou fodendo. Não, tô fazendo reclamação direto à empresa contratante e tô lotando o perfil deles do Google Maps de reclamações. É.